tal coisa que eu falei do grande problema da cultura brasileira que criou essa situação do jeitinho brasileiro ou do oportunismo brasileiro para poder se sobrepor a seriedade, o respeito, a dignidade, enfim, o caráter do cidadão. Eu não sou a pessoa que me permite fazer uma coisa dessa, porque eu vou fazer um negócio desse. Olha, quando eu entrei no jornalismo policial, a primeira coisa que eu procurei fazer foi me olhar. Me olhar. Porque uma coisa é verdade: só pode falar de bandido quem não é bandido. Como é que você é pedófilo, é drogado, é assim, drogadão, usa droga, é estelionatário. Enfim, é um picareta. E aí você vai falar do picareta. Com qual moral? Que moral você tem? Até mesmo, eu procuro mesmo me conscientizar de fazer certas coisas para poder cobrar. Não dizendo que eu sou uma pessoa sem erros, porque ninguém o é. Todos nós temos os nossos defeitos. Eu sou um cara muito chato, às vezes eu me torno muito chato. Às vezes eu sou um cara muito chato. Não gosto de muito papo, nem de muito bababá. Às vezes eu sou um cara chato. Então você nunca pode dizer assim, eu sou um cara, eu sou perfeito. Não, mas olha, a gente tem que procurar ter respeito, ver que aquilo é errado, é coisa que nossa mãe nos ensina, não querer nada de ninguém, não usar ser oportunista de certa forma para poder querer driblar ou passar.